Pleno, por favor, da Laura. Você não pode ser educado com a minha voz do qual processo foi. Pleno, outra pessoa, a Pleno Tribunal da Laura, é uma decisão. Porque você vai precisar fora. Você precisa do Tribunal da Laura, é uma decisão. Thank you.
I'm going to go to the next
aplicação Thank you.
Thank you.
I'm going to go to the hospital.
I'm not going to do that.
Thank you.